vencedores de Ansião deu a conhecer alguns pormenores sobre a equipa técnica que irá orientar a turma ancianense da próxima época. David mantém-se no volante e ganha um novo braço direito, com o regresso ancião de João Filipe, depois de já ter dado excelentes provas enquanto jogador. Por sua vez, Marco Duarte irá ocupar-se dos guarda-redes, depois de ter adquirido experiência junto de diversos treinadores. Em breve serão conhecidas novidades em relação ao plantel que se irá apresentar em campo na época de 2010-2011. De seguida, esteja atento às várias sugestões que lhe deixamos. Este fim de semana decorrem as festas da Lagarteira em honra de São Domingos. Já esta noite há febras e sardinhada e um baile com o duo Renascer. No sábado haverá uma tarde desportiva com jogos tradicionais e o grupo musical Jovisão irá animar a noite. Na tarde de domingo há missa em honra de São Domingos, seguida da atuação do rancho folclórico de Pousa Flores e de um leilão de fogaças. A festa encerra com um baile a cargo de Daniel Silva e Ana. Quando forem 15 horas do próximo domingo, dia 25, o Centro Cultural de Ansião vai acolher o segundo espetáculo desportivo do Ginásio Energym. Ao longo da tarde irão ser feitas apresentações de balé, hip-hop, karaté, step, jump e cycling. Esse mesmo domingo, 25, é o último dia em que a exposição de pintura Temas Variados de Armando Lopes Ramos está em exibição no Centro de Interpretação Ambiental do Nabão. Aproveito os últimos dias para ver alguns dos quadros deste autor, natural da Marinha Grande. Continua a ser possível assistir à peça de teatro de marionetas O Tesouro do Castelo Melhor na Residência Senhorial em Santiago da Guarda. No mês de julho tem ainda mais uma oportunidade, a próxima quinta-feira, dia 29, pelas 10h30. Podem inscrever-se através do número que vê agora no seu rodapé e passar cerca de 30 agradáveis minutos a recordar momentos históricos sobre Ancião e, em particular, sobre Santiago da Guarda. Há quem diga que o tempo passa, há quem diga que sou eu que passa pelo tempo. Desde sempre que habito estas terras, e garanto-vos que elas têm muito para contar. A minha casa é este ninho, e com ele posso abrir as asas e viajar. Vejo o povo da minha terra que uma santa aqui passou, ao velho Deus mola e Ancião lhe chamou. É doce e delicada o seu olhar cor de mel, dizem que é Santa Rainha Isabel. Ah, alegrias generosas para o rosto, é que desagrada de minha ai, azar que me quer saber, jovem dama comigo. Quem estiver interessado em inscrever crianças no segundo turno dos Campos de Férias 2010 tem até 9 de agosto para o fazer através do endereço www.cm-ancião.pt. Recorde que o primeiro turno terminou a 23 de julho e o segundo irá decorrer entre 16 e 27 de agosto. A Casa da Amizade funcionará como um acampamento base das diversas atividades lúdicas, desportivas e educativas destinadas aos mais novos. Na semana de julho, o Centro Cultural da Ciência exibe o filme Nanny McPhee 2 e o toque de magia. Uma nova aventura nesta conhecida especial Emma. Nesta nova aventura, Emma Thompson volta a dar vida à hilariante e mágica Emma que surge sempre que alguém precisa de ajuda. Até ao último. Felizes para sempre. Que se contam histórias de uma criatura horrível que aparece das trevas. Desta vez, Nanny McPhee bate à porta de uma jovem mãe que tenta gerir a sua quinta familiar enquanto o marido está longe na guerra. Mas quando chega, descobre que os filhos dela travam uma luta contra dois primos da cidade que se mudaram para a quinta. Soube que se portaram mal. Nanny McPhee e o toque de magia. Com muitas aventuras e truques de magia à mistura, desde uma estátua que ganha vida a um porquinho de trapalhos, Nanny McPhee vai ensinar às crianças algumas lições importantes. Uma história para ver no Centro Cultural da Ciência entre 29 de julho e 1 de agosto. Não seja desagradável. Brevemente. E ficamos por aqui enquanto notícias sobre o Conselho de Ansião. Estou com nota das temperaturas previstas pelo Instituto de Meteorologia para os próximos 2 dias. Quanto a nós, voltamos a ver-nos para a semana.